Quem é que nunca viu um aquário cheio de vida, cheio de peixes? Mas será que só tem vida se tiver peixe? Eu acho que não. E olha que eu não tô falando só de algas, de tartarugas e tal. Existem muitas outras formas de vida que podem sobreviver na água, dependendo da temperatura e de outras propriedades dela. Você sabe quais que são? Não? O meu nome é Pedro Trevisan e hoje nós vamos estudar a vida microscópica. Quando a gente pensa num aquário, normalmente a gente pensa em vários peixes coloridos, várias algas, talvez até algumas plantas de plástico, algumas tartarugas. E a gente nunca para pensar nos micro-organismos que vivem no aquário. E eles têm tanta vida e são tão ou até mais numerosos do que os peixes, que é o que a gente mais está acostumado a pensar. Independente de ser a água doce dos rios e lagos ou a água salgada dos mares e oceanos, existe uma enorme variedade de micro-organismos que só pode viver em ambientes repletos de água. E é claro que, dependendo, por exemplo, do nível de salinidade de cada um deles, nós vamos encontrar organismos que estão especialmente adaptados para viver nesse tipo de ambiente. E pensando que a gente pode encontrar esses micro-organismos vivendo em graus diferentes de salinidade, será que a gente pode também encontrar outros grupos de micro-organismos que vivem, por exemplo, em águas subterrâneas, ou então termais, que são águas muito quentes, ou qualquer outro tipo de ambiente muito extremo? Uma das teorias mais aceitas hoje em dia para explicar a origem da vida na Terra é de que a vida teria surgido na forma de micro-organismos em fontes hidrotermais profundas dos oceanos, conhecidas como fumarolas. Mas é claro que esses organismos, eles seriam muito diferentes daqueles que a gente conhece hoje. Mas afinal, como é que são os que a gente conhece hoje? Quando nós pensamos numa água com alta concentração de micro-organismos, é comum a gente pensar numa água poluída. Afinal, a alta concentração de nutrientes presentes numa água que foi poluída com esgoto vai facilitar a proliferação de micro-organismos. Mas na realidade, a água limpa de rios e lagos também pode estar cheia deles. E a melhor maneira da gente descobrir se a nossa água tem ou não tem micro-organismos é olhando. Só que não desse jeito, né? O próprio nome deles já diz, eles são micro-organismos. Portanto, eles são microscópicos. Para a gente conseguir enxergar um organismo que seja microscópico, nós precisamos usar um microscópio, que é um aparelho que é capaz de aumentar o tamanho da imagem das coisas que são colocadas na frente da sua lente. E para conseguir enxergar um micro-organismo no seu microscópio, são necessários aumentos da imagem na ordem de 20, 40, 100 vezes. E dependendo da espécie do micro-organismo, até 1000 vezes. Além disso, algumas outras variáveis que podem influenciar na biodiversidade da água são a temperatura, o pH, a concentração de oxigênio dissolvido. E se você quiser saber um pouquinho mais sobre pH, dá uma olhada no primeiro vídeo aqui da série Experimentos, em que lá a gente explica tudo sobre esse assunto. E aproveitando para falar um pouquinho mais sobre essas diferentes espécies de micro-organismos que vivem em diferentes condições de pH, temperatura e oxigênio, é hora da gente falar sobre essas espécies que são conhecidas como extremófilas. Elas recebem esse nome de extremófila porque elas vivem e só conseguem viver em ambientes considerados extremos, ou muito calor, ou muito ácido, ou com pouco oxigênio e por aí vai. O Pyrolobus fumari e o Pyrococcus furiosus vivem em ambientes acima de 110 graus Celsius, enquanto o Sinecoccus lívidus só pode ser encontrado em temperaturas abaixo de 20 graus Celsius. E outros seres vivos que conseguem viver em condições extremas são, por exemplo, o Clostridium paradoxum, que consegue sobreviver em ambientes com pH baixíssimo, pHs de valor 1. E também o Deinococcus radiodurans, famoso por conseguir aguentar concentrações altíssimas de raio-x
e radioatividade. Também, com um nome desse, o cara tem que ser muito durão mesmo, né? E a gente não pode falar de extremófilos e esquecer de falar sobre o nosso amigo, o tardígrado, que é um animal de meio milímetro, bem pequenininho, que é famoso por aguentar temperaturas de menos 200 graus até 150 graus Celsius, além de aguentar também a desidratação, o vácuo, até a radiação. O cara é quase um super-herói. Bom, e já que esses organismos são microscópicos e vivem em sua maioria na água, é natural que a gente consiga enxergar eles usando um microscópio. E para isso, basta você pegar um pouco de água do rio ou do lago e colocar debaixo desse aparelho para você conseguir analisar, igual que a gente fez aqui. E agora que você já sabe tudo sobre micro-organismos, chegou a hora de começar a estudar e analisar eles na prática. Mas isso é assunto para um próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima. E dependendo da espécie do micro-organismos,